Valde, lado sul. Já está na hora de virar o barco, uma vez que o mar está-nos a mandar embora. Boa tarde. Assim, um misto de nuvens, sol violento devido às ultravioletas provocadas por essas nuvens. Só agora, ao fim da tarde, como se está a ver, é que isto está a abrir mais, quase que se pode dizer, que agora é que está bom. As nuvens lá ao fundo. Estou a fazer este take porque depois de vários dias com a nortada violenta, ela decidiu dar trégua e tirar umas sériazinhas, senão de outro modo isto era a chuveira habitual, o zumbido horrível estragar a gravação. É má esta praia. Geralmente a gente costumava ir para lá. Para aquela. É só para. Mas aqui fica mais perto. E isso também acaba por ser uma certa vantagem. Uma vez que a gasolina está muito cara, e aliás, hoje em dia tem que fazer contas a tudo. Sobretudo à vida. E pronto. O mar já me lambeu os pés. Portanto, isso quer dizer que está na hora. Vamos ver.